Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E boa tarde a todos quem nos acompanha através da internet. Nós celebramos hoje na igreja um Papa. Foi só Papa 11 meses, 11 meses, foi martirizado logo, nos anos 257-258, das grandes perseguições à Igreja, e por isso o paramento cor vermelha para significar o martírio, a morte deste Papa com os seus companheiros diáconos. Celebramos esta Eucaristia da Igreja Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da união de vontades, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Assim como um pouco por todas as terras para onde emigraram os portugueses, a sua marca, o seu testemunho, faz-se notar em obras projetadas para o futuro. Vamos celebrar nesta Eucaristia, lembrar o nosso irmão Henrique Coimbra, Mário Castro e João Vilela. E tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Mostrai, Senhor, a vossa imensa bondade aos filhos que vos imploram. Dignai-vos renovar e conservar os dons da vossa graça naqueles que se gloriam de vos ter por seu Criador e sua providência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todas as tuas forças. As palavras que hoje te prescrevo ficarão gravadas no teu coração. Hás de recomendá-las a teus filhos e delas falarás. Quer estando sentado em casa, quer andando pelos caminhos, quando te deitas e quando te levantas. Hás de atá-las ao braço como um sinal, prendê-las na fronte diante dos teus olhos e gravá-las nas ombreiras da tua casa, nas portas da tua cidade. Quando o Senhor teu Deus te introduzir na terra que teus pais Abraão, Isaac e Jacob jurou dar-te, terás grandes e belas cidades que tu não construístes, casas repletas de toda a espécie de bens que tu não, cisternas abertas que tu não escavastes, vinhas e olivais que tu não plantastes. Quando tiveres comido até a saciedade, não te esqueças do Senhor,
que te fez sair da terra do Egito, da casa da escravidão. Só ao Senhor teu Deus deves temer, só a Ele servirem e só pelo seu nome jurarem. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um homem que se ajoelhou diante dele e lhe disse: Senhor, tem compaixão do meu filho, porque é epiléptico e sofre muito. Cai frequentemente no fogo e muitas vezes na água. Apresentei-o aos teus discípulos, mas eles não puderam curá-lo. Jesus respondeu: Ó geração incrédula e perversa, até quando estarei convosco? Até quando terei de vos suportar? Trazei-mo aqui. Jesus ameaçou o demónio, e que saiu do menino, e este ficou curado a partir daquele momento. Então os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram-lhe em particular: Por que motivo não podemos nós expulsá-lo? Jesus respondeu-lhes: Por causa da vossa pouca fé. Em verdade vos digo, se tiverdes fé comparável a um grão de mostarda, direis a este monte: muda-te daqui para acolá, e ele há de mudar-se, e nada vos será impossível. Palavra da salvação. Pois no Evangelho que nós acabámos de ouvir, o Senhor insinua, o Senhor diz-nos que a fé aperfeiçoa. A fé dá sentido à vida. O Evangelho de hoje, tirado no capítulo de São Mateus, capítulo 17, versículo 14 a 20, estamos diante de um texto que nos fala da importância de ter fé. Jesus diz que é importante termos fé. Os apóstolos não tinham fé. Os apóstolos tinham fé.
Os apóstolos tinham muita fé. Então, porquê é que Jesus diz aos apóstolos que eles não tinham fé capaz de expulsar aquele tipo de demónios? Isto é para nós refletirmos, para nós pensarmos. Portanto, os apóstolos tinham fé, mas Jesus diz que eles não tinham fé. Eles acreditavam em Jesus, acreditavam que ele era o Filho de Deus, acreditavam que Jesus curava, acreditavam que ele expulsava os demónios. Eles acreditavam que o poder de Deus estava em Jesus. Mas faltava algo. A fé é um dom de Deus. A fé não é porque nós queremos ter fé. Temos que todos os dias pedir fé. É Deus é que nos dá a fé. Nós temos muita fé, mas também temos muita fé dada. É uma mistura de coisas. E Jesus hoje diz aos apóstolos que eles não tinham fé, porque não estavam abertos à dimensão verdadeira da fé. A fé é um dom de Deus. É um posicionamento espiritual através do qual nosso espírito e alma se alinha em harmonia, em honra, em adoração, em temor, em respeito e amor para com Deus. E neste sentido, nós vemos muita gente a falar de fé com arrogância. E não é fé. A fé é humilde. A fé pede-se a Deus. E é Deus que nos dá a fé. Não, não é quem quer que tem fé. Não é quem quer. A fé é o meio pelo qual nos relacionamos com Deus e dizemos a todos que estamos posicionados ao lado de Deus, negando e rejeitando todos os princípios do demónio. Nós costumamos todos os dias à noite anoter-se, rezar por todos aqueles que foram batizados nesse dia, porque nós não pensamos nos compromissos do batismo. E os compromissos do batismo são sobretudo aqui nesta questão da fé. Renuncias ao demónio, renuncias a todas as suas obras, renuncias ao poder de Satanás todos os dias da tua vida. Acreditas em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Acreditas em Jesus Cristo, seu único Filho? Acreditas no Espírito Santo? Acreditas que a Igreja é um projeto de Jesus Cristo, de Deus ao enviar Jesus Cristo e foi fundada? Acreditas? Não é porque tu queres que tens fé. A fé também é um modo pelo qual proclamamos no céu, ao céu e à terra, diante dos anjos e diante dos homens, que Jesus Cristo é o Senhor absoluto das nossas vidas, aceitando deste modo tudo o que o Filho nos ensina a respeito do Pai e, consequentemente, rejeitando todas as mentiras que Satanás diz a respeito de Jesus. Eu, na minha vida, já fui encontrando muita gente que é católico, porque a avó, o pai, que nasceu numa família católica. E tantas vezes que já ouvi esta resposta: ah, eu sou católico, minha família toda é católica. E ele não diz nada. Não há coisa mais em mim, andas tão enganado, andas tão iludido. E nós cada vez mais, quanto mais os anos passam, mais verificamos que isto não é por ser filho da A, B ou C, gente santa, que nós somos descendentes de gente santa. Nós tivemos aqui na nossa comunidade gente que ajudou a construir esta igreja, que é santa, que estão junto de Deus. Mas não é por isso que os seus filhos são santos. Não é por isso que são gente de... Não, não. Não é por isso. Portanto, a fé é um dom que brota no nosso coração. Eu, quando estou na consagração, aprendi isto com os superiores. E acho que nunca celebrei a Eucaristia, que ao levantar o pão e ao levantar o cálice, eu não peço a fé.
porque só peço isso. Senhor, dai-me fé. Dai-me fé. Porque é um mistério que estamos a celebrar. A fé é um dom de Deus. E nós pensamos, é como aderir uma equipa de futebol. Muita gente diz, eu sou deste clube, sou daquele, sou deste partido, sou daquele partido, sou deste grupo, sou daqui. Não é nada absolutamente isso. A fé é um dom de Deus que vem até nós e que nos dá força para viver e viver de modo diferente. De modo os outros têm que notar que somos que têm fé. Há por aí muitas teorias que me dizem que a igreja cresceu muito e sobretudo estes movimentos ateus que existem hoje. A igreja existiu muito porque houve políticos. Não foi nada disso. A igreja cresceu porque aqueles pagãos, os ateus, viam a forma como viviam os cristãos. E foi o testemunho de vida que fez com que os outros aderissem. Foi na forma de viver, na forma de falar, na forma de estar no mundo, que os outros viam e ficavam seduzidos. Não há políticos capazes de dar força à igreja. E todos os padres, bispos, papas que quiseram ser políticos falharam. Tudo falhou. Não é por aí. É pelo testemunho da fé. A fé não é igual para todos. A fé não é igual para todos. Eu uma vez fui a Toronto e vi num funeral, disse isto e vi uma senhora muito repreender-me, que estava a dizer heresia. Eu disse, sim, é preciso aderir, é preciso, os dons de Deus são iguais para todos, mas alguns não os querem. É preciso aderir-se. É preciso dizer se queres, é preciso identificar, a graça de Deus, que é o que os protestantes dizem. Os protestantes, basta a graça de Deus, tu não precisas de portar bem, não fazer nada. Tu, pronto, a graça de Deus é para todos. É para todos, sim. Mas tu tens que crer. Deus não força a tua porta. Deus não arromba janelas nem portas. Deus respeita-te na tua liberdade. E o padre está a dizer heresia. A graça de Deus, a fé não é igual para todos. Não é. Não é verdade que o homem já nasce com fé. Ninguém nasce com fé. A fé é concedida ao homem por Deus. Diz São Paulo aos Tessalonicenses o seguinte: finalmente, irmãos, orai por nós, para que a palavra do Senhor se propague e seja glorificada, como também está acontecendo entre vós, e para que sejamos livres dos homens perversos, maus, porque a fé não é de todos. Isto diz São Paulo nos Tessalonicenses. Isto é São Paulo que diz. A fé não é para todos. Porque não querem. Não estão abertos a isso. Temos que caminhar, fazer o caminho do aperfeiçoamento da fé, colocar-nos com humildade diante de Deus, receber os exemplos. Nós hoje celebramos São Sisto e companheiros, mártires, e nesta semana, terça-feira, celebramos São Lourenço. Houve alguém na comunidade, como sabemos, as autoridades proibiram celebrar a Eucaristia, dos cristãos se reuniram, e os cristãos reuniam-se nas catacumbas. Eu hoje de manhã fiz uma pequena reflexão, que está na internet, sobre o Papa Sisto e os seus companheiros. Reuniam-se nas catacumbas, que era o cemitério de Roma, na Via Ápia, que foi a primeira autoestrada do mundo, feita daquelas pedras que nós temos em Portugal, feitas mais tarde. Ainda hoje há vias romanas em Portugal, que ainda continuam, atual. E estavam a celebrar a missa nas catacumbas, no cemitério,
E alguém atraiçoou o Papa. Avisou as autoridades e ele foi logo morto naquele momento. Assim como os diáconos que o acompanhavam. Mas ficou um. Ficou São Lourenço. São Lourenço, aqui o rio, aqui tem o nome deste diácono, deste mártir, que celebra na próxima terça-feira. E ficou para juntar os bens da igreja e ir entregá-los ao imperador. E São Lourenço, os poucos bens que a igreja tinha, reuniu os pobres todos de Roma, deu-lhe os poucos bens. Entretanto, quando o imperador o chamou para lhe dar os bens, ele mandou abrir as janelas do palácio. E lá fora estavam os pobres todos de Roma. Foi logo morto. Portanto, mas foram todos na mesma ocasião, o Papa Sisto e os seus companheiros. Mas este Papa foi importantíssimo. Só foi Papa 11 meses. E foi através de uma traição. Nós não nos podemos admirar de muita gente, muitos cristãos, ser batizado ou não ser. Não interessa. Sempre na igreja houve mártires. Sempre na igreja houve santos, mas também houve muita gente traidora. Gente que não esteve ao serviço de Deus. E o Papa, este Papa, havia uma polémica muito grande na igreja naquela altura. Por exemplo, um herege, uma pessoa que renegava a sua fé. Como é que a igreja ia fazer? Se ele quisesse voltar, como é que a igreja ia fazer? Hoje, na Alemanha, quando eu estava na Alemanha, há pessoas que renegam a sua fé. Eu, ao longo da minha vida, fui recebendo cartas de pessoas que, por isto, por aquilo, que risco o meu nome no livro do batismo. Mas eu não risco nada, porque está lá escrito, mas por exemplo, Jeová, às vezes, risco o meu nome. E a gente confia em Deus e não risca absolutamente nada. Mas na Alemanha, quando uma pessoa quer voltar atrás, vem à igreja, no domingo, e junto da pia batismal em público, faz os compromissos do batismo. Isto é os alemães que fazem. Nós não podemos fazer isto em Portugal, que era um escândalo. Mas muitos mereciam. E na Alemanha hoje isto faz. Se alguém quer voltar atrás, vem junto à pia batismal e faz a profissão de fé. Renova a sua fé. E havia este problema muito grave na igreja. Como é que se faz com uma pessoa que renega a sua fé e se quer voltar? Porque portou-se mal e havia gente na comunidade que não aceitava. Não aceitava, nós queremos cá. E o Papa Sisto II tentou suavizar isto e apelou à misericórdia. E apelou ao perdão, mas não tirando a gravidade da questão. E foi bom para a Igreja, na altura. Foi bom a atitude do Papa Sisto II, que, como digo, só foi Papa durante 11 meses, mas foi muito bom para a Igreja. Suavizou, mas porque havia gente, como agora há nas nossas comunidades, muitas questões, por isto, por aquilo, porque o padre diz isto, porque o padre diz aquilo, porque isto, porque... Às vezes não tem fundamento nenhum. Não tem... Mas sempre houve na igreja gente com radicais e este Papa foi muito importante. Depois o seu martírio, a forma como morreu, muita gente se converteu e foi um dos problemas que foi ultrapassado. Um dos problemas que a Igreja ultrapassou e ao longo da história tem ultrapassado muitos. Como agora, atualmente, a Igreja vive muitos problemas. Ainda hoje soube que um padre em Mississauga que se atreveu a dizer que esta questão das escolas e dos índios, que olhássemos também para o bem que fizeram, foi um escândalo, muitos católicos contra o padre. Eu falei aqui e só disse, e vou repetir, nós tivemos colónias. Angola, Moçambique, Brasil, Cabo Verde, São Tomé, Guiné, Índia, Goa, Damão e Dio, Timor,
Macau. E lá de nenhum fizemos isto. Isto foi uma questão política. Nós não fizemos isto, como os espanhóis não fizeram. E, portanto, eu, como português, se calar, estou a ofender o meu povo. Estou a faltar ao respeito aos nossos antepassados. Porque nós, por exemplo, nas missões em África, criava-se uma missão, ia-se ver quais é que eram os mais inteligentes, formavam-se, e depois eles é que eram os evangelizadores dos outros nas aldeias. E por isso é que a igreja hoje, em Angola, em Moçambique, em Timor, é muito, muito viva, porque foi os próprios nativos que foram os evangelizadores. Nós hoje temos, por exemplo, aqui no Canadá, em Otava, os padres são todos, nas comunidades portuguesas, são moçambicanos. E agora virá outro moçambicano para Kitchener e Cambridge. E deve-se ao trabalho dos nossos antepassados. Eu, como português, quando dizem que é um problema da igreja, alto lá. Alto lá, porque eu sou filho de um povo errado. Não aceito, não aceito. Ainda ninguém me fez nenhum reparo, mas eu não aceito. Porque isto é um problema político. É um problema da mentalidade. Tem que se aprender inglês e tem que se aprender inglês. E ponto final, que ainda vigora hoje, nos critérios da imigração, tem que se aprender inglês. Toda a gente tem que saber inglês. E nós não adotámos isso. Nós não fizemos isto. Há outros valores que eram para nós importantes. E isto tem que ser dito, porque há pessoas que ou não querem saber a história, ou não lhes interessa a história. E é preciso nós olharmos para a história, dizer que o futuro vai ser perfeito, que o futuro vai ser de só harmonia, que o futuro, eu sei já muito bem, todos aqueles que disseram isto, no que deu. São problemas da igreja. Mas aquilo que mais magoa é ver muita gente que foram batizados, não se interessam absolutamente nada pela história, não se interessam nada pelos acontecimentos, mas por toda a gente, a maioria vai para aqui, lá vamos nós também atrás. E isto não é sacristão. Desculpem lá. Isto ir atrás da maioria não é ser cristão. Seja louvado ao Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consciencial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo e no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentada à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos. Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo só o batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmão, Jesus diz-nos que a fé é uma força tão poderosa que tudo é possível àquele que a tem. Peçamos ao Pai que nos confirme com uma fé viva, dizendo: Senhor, dai mais força à nossa fé. Pelos bispos que são garantes da fé da Igreja,
pelos presbíteros que a explicam na pregação e pelas catequistas que a ensinam às crianças. Oremos, Senhor, dai mais força à nossa fé. Pelos que não têm fé, mas a pedem ao Senhor, pelos catecúmenos que nela progridem dia a dia e pelos fiéis que tudo avaliam à sua luz, oremos. Senhor, dai mais força à nossa fé. Pelos pais que tudo fazem pelos filhos doentes, pelas crianças que sofrem e correm perigo, e pelos médicos e enfermeiros que as tratam, oremos. Senhor, dai mais força à nossa fé. Pelos que creem em Deus como seu único Senhor, pelos que o amam com todo o coração e toda a alma, e pelos que o servem com todas as suas forças, oremos. Pelos que nesta comunidade vivem da fé e a transmitem, pelos que amam a Eucaristia e dela se alimentam, e pelos que já partiram, marcados com o sinal da fé, oremos. Rezemos pelo povo de Cuba, pelo sofrimento em que está, além de todas as dificuldades, agora acrescida do Covid, não há medicamentos, não há comida, e um sofrimento terrível. E o que mais nos assusta é que as notícias, às vezes, a realidade é aquilo que a notícia diz, e às vezes não é bem a notícia, não é essa a realidade. E o Ocidente parece que está a esquecer muitas coisas. Rezemos por eles, pelo seu sofrimento, pela sua angústia, e porque tantos cristãos, tantos jovens a sofrer, e o Ocidente muito em silêncio. Isto é que dói mais, pelo menos a mim, na minha formação, e certamente a vós também. E pelas nossas crianças e jovens, nós estamos num mundo muito perigoso, muito perigoso. Rezemos pelas nossas crianças e os nossos jovens, porque a realidade deles não é aquela em que nós crescemos e nascemos. A família não é a mesma coisa, o mundo não é a mesma coisa, e nós precisamos de rezar muito pelas crianças e jovens. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos, santificai, Senhor, estes dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Compadecido dos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria. Com a sua morte na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos e arcanjos e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Maico Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos Henrique Coimbra, Mário Castro, João Vilela, que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, da unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos renovais com o pão do céu, protegei-nos sempre com o vosso auxílio, fortalecei-nos todos os dias da nossa vida e tornai-nos dignos da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Nós, na terça-feira, teremos o funeral do nosso irmão Fabiano Lima, dia de São Lourenço. E também no próximo domingo, é o dia 15 de agosto, um dia muito importante, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu, apesar de coincidir com o domingo. Portanto, desejo a todos uma boa semana, um bom domingo, uma boa semana, e sobretudo que mantenhamos unidos através da fé e a morte de tantos irmãos entristece-nos, mas é a nossa própria vida, e cada um que vai partindo faz-nos interrogar e questionar qual é o sentido da nossa vida, é isso. Desejo a todos boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe. Thank you.